Amassou o bagulho. Aí vem passando o caminhão aqui, vai molhar. Olha lá, vai molhar o bicicleteiro ali, ó. Ah, molhou o bicicleteiro. Quer pular em cima? Vai morrer. Ele chegar ali, mas. Porra. E ainda tem essa. Tem que cortar essa árvore. Pera aí, deixa eu ver se eu pego essa visão aqui. Pessoal do Corpo de Bombeiros resgatando a bicicleta do rapaz ali, ó. Bombeiro salva até bicicleta. Isso que é um povo prestativo, um povo compromissado. Até a bicicleta foi salva. Eles vão fazer um contracorpo ali da água. A bicicleta já foi salva. Eles jogaram o caminhão para trás para poder tirar a maior correnteza de água, proteger o rapaz, para ele poder subir melhor. Daí tá melhor de ver? Ah não, aqui ó, eles vão chegar pra frente. Aí ó, pessoal do Corpo de Bombeiro aí acabou de resgatar o rapaz. Resgatou aí no meio dessa enxurrada forte que se levar não para não. Encheu! Ah não, o cara fez isso. Aí, ó, os bombeiros, gente, olha, atravessou dentro da avenida. Olha o que é a água aí, ó. Nem o caminhão dos bombeiros não deu conta de vencer a água. Tá feio aqui nessa avenida do Potiguá, hein? Aqui! Foi aí, o pai, o Manuel Damas. Você não ia. Pô, ela em casa cheia d'água, senhor. Mas ela esperava, tá vendo que caiu aí. Nossa, inventava que não caiu. Nossa, que perigoso, cara. Tá uma força. Ó. Não, ela é força que você passa o roubado. Bairro Santa Terezinha.